E Dave, Sata começa nesse preciso momento na Ilha de Sal, 8ª edição de Feira de Turismo e Artesanato Expo Tour, evento que está conta com 54 stands e participação de 45 empresas, maioria de que as empresas é cabo-verdiana. Essa edição da Expo Tour também está conta com a presença de 10 países de África Ocidental. Carciana Lima, Pepia Espalmanhã, com a administradora de FIC, para hoje a Mori que estava preparativo e sabe o que é que se estava acontecendo nesse evento na Ilha de Sal. Hoje, nota ali na cidade de Santa Maria, nota precisamente no local onde é que também aconteceu a Feira de Turismo e Artesanato Expo Tour, Expo Tour que também arranca hoje à tarde e ele está a decorrer até domingo. Nota ali precisamente para constatar em loco maneira que está os preparativos para essa 8ª edição de Expo Tour. Nós também temos a oportunidade de conversar com a administradora de FIC, Angélica Fortes. Ele, precisamente, é que também explica a gente a maneira que também ser esse, mais essa edição de Expo Tour. Nesse momento, ali nos últimos retoques, né? Nos últimos retoques, praticamente a feira já está montada, já está quase pronta. Nota ali, nesse momento, agora, a esperar os expositores terminar a arrumação dos instantes. No período da tarde está tudo a posto para não fazer a abertura de nossa feira, conforme é nosso, não conforme a esperança. E o que é que nota bem tem ali? Quantos expositores, quantos stands? Neste momento não consegui montar 54 stands, não tem 45 empresas aqui inscritas, né, na feira, portanto empresas de vários ramos ligados ao setor turismo. Portanto, basicamente é esta informação relativamente a expositores e stands. E essa edição ali com uma forte presença de países de CDAO. Exatamente. Nós, nessa edição ali, foi no tentar levar as feiras, vamos dizer assim, a uma ou duas regiões, vamos dizer assim, mais convidados de outras regiões, que é a Costa Ocidental Africana, porque acho que um objetivo essencial dessa feira ali, pronto, acima de tudo é promover o turismo de Cabo Verde, mas também tentar uma outra clientela, né? Não querer chamar a região da Costa Ocidental Africana para conhecer o nosso país, né? Portanto, essa feira ali não fazer questão de trazer massa, que é para conhecer nosso país e para não conhecer também, né? De forma que esta tem uma outra virada, digamos assim, de uma outra comunidade bem conhecer nosso destino. Aposta em novos mercados, no fundo? Com certeza, aposta noutros mercados, com certeza. Muitas empresas cabo-verdianas, como é óbvio? Sim, obviamente. Ali a maior parte das empresas que estão inscritas ali na feira é cabo-verdianas, né? Mesmo que não fazer um esforço, né, para trazer outros expositores, principalmente expositores internacionais, mas a maior parte ali é cabo-verdianas. Qual é que as expectativas? A expectativa é ótima, boas, porque pronto, não fazer um esforço para fazer essa feira, portanto, não pensar que não, a FIC e o próprio Ministério do Turismo e a Câmara de Turismo tenta fazer essas partes, né? Também não te fazer a nossa parte, que é para a feira acontecer. Portanto, a expectativa é boa agora, não querer para pessoas bem para a feira, em massa, visitantes em massa. Já está ali um grupo de empresários, está ali a esperar pessoas bem visitar, para fazer contactos. Está ali também essa região da Costa Ocidental Africana, trazendo novidades, né? Portanto, é pessoas aproveitar essa oportunidade, porque essa é uma oportunidade única, né? Chamamos assim, é um espaço, a FIC de criar espaço com esse objetivo, né? É um espaço para ter oportunidade de contactos, de negócio. Portanto, a expectativa é boa, não te esperar que pessoas também dali e também sem resultados boas da feira, certeza absoluta. Tudo praticamente a postos então para arranque de Expo Tour. Cerimónia de abertura está agendada para 5 horas da tarde, numa cerimónia que também ser presidida pelo primeiro-ministro Ulisses Correia e Silva.